Sou eu. Fale comigo, fale. Aru. Tame essa armadura aí. Agora tá saindo o áudio. Beleza, até que tem um boys ali que é muito do chato, sabe? Vamos nele lá, vamos nele. Nossa, olha esse cenário, velho. Vai tomar no cu. Ai, sai, sai, sai! Nossa senhora, mano. 3 dias. Que isso? Calma, calma, bichão, calma. Vamos conversar, vamos. Calma, calma. Bicho é brabo, bicho é brabo. Não, não. Deixa eu pegar o negócio aqui, ó. Eu tô sem espada, velho. Eu não consigo puxar minha espada, né? Não, ele vai matar meu bichão ali. Vem cá, vem cá. Ih, vai soltar o bagulho. Ui, sai daí. Nossa. Deixa eu ajudar. Ai, tomei. Ui, quase. Nossa, mano, meus ataques estão muito lentos, velho. Tá, porra. Calma. Vai no meio do desvio? Nossa senhora, rabão, hein? Coisa linda, hein? Senhor rabo. Ai, fodeu. Desviei, foda-se. Porra, mas meu carinha tá precisando do relógio ali, viu? Tá sem tempo de gol. Ai, ai. Bato, o bicho passa na frente. O ataque passa na frente do bicho. Calma, calma, calma. Que isso, bicho? Para mais não, hein? Desce o cabeçote. Porra, mano, acerta o golpe. Acerta o golpe. Nossa senhora, olha o range. Caralho, o negócio vai no campo todo. Tá porra, velho, que doideira. Mano, foda. Que você tá me olhando, pai? Então toma, então. Não acerta o golpe. Nossa. Entorou brabo. Ai, ele dá a volta também, velho. Ai, meu, vou entrar agressivo. Calma, calma. Eu não posso dar o primeiro golpe porque não dá tempo de eu desviar. Vem, vem, vem. Só porque eu tô de vermelho, você tá achando que eu sou alvo, cuzão? Vem, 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 vem. Uhul. Vai tomar no rabito, hein? Não vai. Sai. Sai. Ai, tomei o coice. Nossa. Caiu. Morreu, morreu. Morreu, morreu, hein? Ah, não, hein? Tinha morrido, porra. Esse bicho não voa, não, hein? Isso daí é tipo... Que isso? Que isso? Ah, não, eu caio, eu não caio. Ah, mano, aí fodeu. Aonde que eu fiquei, velho? Ah, caralho. Caralho, Berg. Olha, você podia vir me buscar aqui, viu? Vai que você cai aí, dá check pra nós. Então, acho que encerramos por aqui. Toma no cu. O bicho caiu, tá ligado? E voltou pro jogo, pra fight. Eu caio, eu não volto não, né? Vou pegar meu cavalinho aqui, vamos ver se dá bom. Pulei, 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 deixa eu ver se você sabe muito mesmo. Pulei, pulei. Vem cá pegar, vem cá pegar. Vem cá pegar, ô trouxa. Pulei. Ó, calma. Não, não, não. Cai não, cai não. Vem cá, ô babaquinha. No... Ai! Nossa, cai mais embaixo, velho. Ai!
Não tem outra pedrinha que vamos pular, mano. Nossa, mano. Pula aí, Tchola. Aí, vai subir o bagulho aqui, vai pegar, não vai? Vai, não. Ui, pegou! Ah! Tá de saca, mano. Tá de saca. Tá de sacanagem. Pensei que o cavalinho ia dar uma safe ali, velho. Ia dar aquela sarvada. Eu tô com 2.000 armas. Eu vou colocar o Lutel sem cabeça. O foda é que eu já upei aquele outro, velho. Não sei se vale a pena ficar. Deixa eu invocar o bagulho aqui. Sai vazado, mané. Que isso? Que apelação, mano. Cadê as minhas almas? Que isso? Nossa, o negócio tá... Ah, não, não é aquilo, não. Cadê, velho? O negócio ficou lá embaixo. Vou perder as 2.000 almas aqui, velho. Vou dar mais uma, foda-se. Nossa senhora, tomei ele. Vem, vem, vem. Toma no popô, toma no popô. Nossa, ela já tá quase matando a luta sem cabeça. Porra! De onde você tirou esse golpe aí, bicho? Usa um negócio aí. Nossa, matou, hein. Sai. Chatinho, hein? Ui! Vem com delay, né? Vai lá, vai lá, vai lá. Vai lá, lobo bandido, bandido. Se cair lá embaixo e voltar, eu vou ficar bolado, hein? Ninguém tá mandando andar de louco. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Ah, mas esses golpes que vem com delay é foda, né, mano? Oh, meu, tô desviando, hein? Nossa, vem grande esse, hein? Usa o negócio. Tomei. Nossa senhora, mano, bicho chato da porra. Tô tentado. Ah, errei, né? Claro. Ah, começou essa bosta. Pô, meu Deus do céu. Como é que desvia do negócio, mano? Você só desvia pulando. O trem pega a área toda do bagulho. Oxi, que isso? Pensei que ele ia fazer um bagulho simples. Um bicho me jogou lá na cara do caralho. Ah, mano, eu odeio esses golpes carregados, velho. Ele ameaça dar o golpe. Ah, buceta! Não consigo desviar de mais nada! Ah, mano, olha onde o bicho tá e o rabo dele tá me acertando, velho. Pelo amor de Deus. Ai, caralho. Não consigo mais acertar mais porra nenhuma nessa batalha aqui, velho. Há 5 dias que eu só tomo golpe e não acerto mais nada. Oh, meu Deus. O bicho tem 6 metros de altura e é mais rápido que eu, velho. Incrível. Puta que pariu. Nada faz sentido nesse trem, velho. Bora, meu. Sai. Sai.
Desceu do nada, mano. Chatão, hein? Chatão, hein? Nossa, tem um negocinho só, velho. Fudeu. Ah, mano, você aperta B, não dá tempo de desviar nas pedras que vem lá da casa do caralho. Porra. Mas você pula, o jogo ignora. Você pula, o jogo fala assim, não vai desviar, não. Ai, vai me acertar. Você pula, o jogo fala, foda-se. Ai, eu tô sem estamina. Tô tentando usar aqui Sadisperi, só pra ver se funciona. Ah, eu vou morrer agora. Ai, velho! Não consigo desviar dessa bosta! Merda, mano. Acho chato da porra, velho. O bicho não para de atacar um segundo, mano. Seu personagem tem 1 metro, o personagem do inimigo tem 6. O bicho é 10 vezes mais rápido que você, velho. Nada faz sentido. Ai, vamos lá, né? Tá a buçanha de um bicho ali que a gente invoca, mas só que... Não foi anúncio essa porra? Ai, mano, é... Já morri, véi! Puta que pariu! Não dá, o bicho não te dá tempo de se invocar, o caralho do amiguinho, véi. Meu cu. Pra que tem essa merda aqui? Eu já caí no buraco lá e não consegui pegar, porra. Não tem nada nesse trem aí, não. Vem, ô filha da puta, vem. Vem, vem, vem. Ah, agora você não vem não, né? Vagabunda. Tentar soltar um veneno nela, velho.
É isso, mano. O bicho já ficou bolado, já. Vem cá, vem cá. Pega um veneninho aí, pega um veneninho aí. Ah, me acertou. Esse negócio de jogar um veneno, ela não foi anúncio não, viu? Funciona não essa porra. Mas já tá quase matando minha... meu amigão ali. Nossa senhora, mano. Não dá tempo de desviar dessa merda. Esse bicho que a gente chama pra ajudar contra esses boss não adianta porra nenhuma, mano. Esse bicho morre rápido demais, velho. Aí vai me pegar. Mas... oi! Para com a tia. Olha isso! Isso daqui é um botão sendo apertado, tá ligado? Mas não foi anúncia. O jogo simplesmente ignora. Ai, fodeu. Ai, caralho. Tá com um E no cu, né? Tô batendo nas costas do bicho, o bicho tá me enxergando, velho. Ai, vai e volta, vai e volta, vai e volta. Ah, começou. Ah, enfiou o chifre na... na parede ali. Ah, mano. Nossa senhora. Ah, não desvia. Não desvia. Eu tô chegando e vira, mano. É um demônio, mano. Que isso? O bicho tava lá no meio. Porra, viu? Ô porra, viu? Ô porra. Não consigo atacar, mano. Atordoa. Maldito. Ai, eu tô com metade de sangue. Ah, a distância que eu tô, velho. Ah, nem deu aviso nessa merda. Nem apareceu o negócio no chão, velho. Ô, caralho. Vai me jogar lá embaixo, ô Kinga. Ah, de novo essa merda. Ah lá, mano. Não tá avisando. Ai, ai. Vontade de desistir, viu? Dá, dá. Ah, mano, não dá não, velho. Nossa senhora. Desvia, o tempo do trem é muito diferente, velho. Olha isso! Olha isso! Caralho, chato, mano. Oh, meu Deus do céu. Um vem rápido, o outro vem devagar. Meu cu de binóculos. Acabou, já era, isso aqui já era. Ah, vai tomar no cu, mano. É pra puta que pariu. O jogo decide quando funciona e quando não funciona. Toma. Vira não, vagabunda. Toma. Fudeu. Ui! Ah, é bonito esse golpe, é bonito. Ah, eu tô com... morreu. Ai, mano, que desgrita que essa porra desse bicho, velho. Chato pra caralho.
vai parar de correr, não? Vem não, vem não, vem não. Ah, nem sei pra que eu soltei isso aqui. Ai, cai não. Sai de perto. Tentar enfrentar esse bicho no cavalo. Ai, caceta. Dá um feijãozinho pro cavalo. Ai, que susto. Meu Deus, também, Bess. Aham. Comi. Beleza, obrigadão. Depois, daqui a pouco, eu vou lá no seu quarto lá pra mim. Ai, vai, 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 vai. Toma estocada, fatal. Pega o cavalo. Sai, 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 sai. Sai daí, bicho burro. Vai dar um negoçado aí. Aí vai matar meu bichão lá. Vou dar um lezinho pra ele aqui só pra... Vai continuar correndo? Vai. Morreu. Ixi, vai tacar o bagulho. Ai, fodeu. Pro outro lado, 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 pro outro lado. Recupera estamina. Ah, agora ele vai começar a jogar só essas merda. Toma estocada fatal. Sai. Errei. Sai. Sai. Não. Por que que matou o cavalo, mano? Ai, começou com essas merda. Podia dar estocadona lá de novo. É, dar o stun. Ah, mano, eu pulei, velho. Fico indignado com isso. Aí vai soltar com a porra. Tomar outro potinho desse aqui, velho. Tomar uns hitzão embalado, fodeu. Ai, começou a ficar merda. Ai, eu já tinha saído da área, mano. É foda isso. Ai, foda. Não dá, Zé. Muita coisa pra desviar, você tá maluco. Ah lá, mano. Eu tava no meio do pulo, o negócio me acerta, Zé. Faz sentido, não? Estuna, estuna. Ai, errei. Estuna. Sai, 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 sai. Toma o todinho. Ai, fodeu. Ah, não dá pra desviar, mano. Eu fico indignado com isso. Ai, vou entender. Não, não, não. Toma, todinho. Ai, porra. Foda-se! Filha da puta, morreu, caralho. 25 mil, cacete, mano. Tinha que dar, era pelo menos uns dois níveis dessa bosta. Nossa, que inferno, mano.
Parula. Chato da porra, velho. Uma arma aí cabulosa, hein? Tá de magma lá. Eu não vou achar essa porra aqui, não. Nossa, mano, que desespero que é esse aqui, Zé. Sai, eu não vou enfrentar vocês não. Aí, buracão. Buracão. Eu já peguei essa bagaça aqui já. Ah, tá um besouro ali, ó. Vem cá. Maldito. Cadê ele? Cadê ele? Mano, esse bicho aqui é foda de achar, velho. Vai vir aqui, não vai? Tá ligado? Ai! Que susto! Ah, mano, ele cortou pro outro lado, de bro, bagulho. Mano, muito ruim essa porra. Ai, bati sem querer, mano, que sorte. Eu acho que eu ativei o local de graça, né? Deixa eu ver. Nossa! Que agonia, mano. Olha o tanto de bicho. Nó. Eu não tinha ativado, não? Não tinha, não. Próximo aí a gente vai na mansão vulcânica.